Para realizar essa brincadeira, você precisa de uma fogueira. Essa daqui eu desenhei e depois o Augusto coloriu com lápis de cor. Aí você pode fazer o carimbo das mãos, pode cortar e colar, pode ser do jeito que você quiser. Agora sim vai começar o desafio de pular a fogueira. Cuidado para não pisar em cima da folha, porque essa fogueira está quente e ela pode te queimar. Vamos lá, Augusto. Pula a fogueira para frente. Pula a fogueira para trás. Pula a fogueira para a direita, aqui pro meu lado. Do ladinho da fogueira, aqui, olha. Isso. Pula a fogueira para a esquerda. Direita. Sim, do meu lado. Isso. Agora pula a fogueira para trás. Isso. Volta em frente à fogueira. Isso. Posicione-se aí perto do papel. Pula a fogueira para frente. Para trás, de costas. Isso. De novo, para frente. Para trás. Para direita. Sim, meu lado. Para esquerda. Para direita. Para frente. Para trás. Muito bem! Esta brincadeira favorece o desenvolvimento da coordenação motora global do corpo todo da criança. A ação de pular com os dois pés juntos favorece também o equilíbrio. E receber os comandos pela voz de um adulto também trabalha a concentração e a atenção da criança. É uma atividade muito legal, espero que vocês gostem. Me mandem vídeos, fotos e relatos de como foi fazer essa brincadeira com as crianças. Tchau, turminha, até o próximo vídeo!